O piloto Guilherme Carneiro, de 51 anos de idade, tinha viajado para São Gotardo, interior de Minas, onde tem uma fazenda de café. Na volta, quando decolou de avião, percebeu que a aeronave estava com defeito. Tentou retornar à propriedade, mas sofreu uma queda. Guilherme estava com outro piloto de avião, Marcos Paulino, que trabalha na Cerâmica Tony, que conseguiu escapar do acidente com vida. Ele teve o corpo queimado e foi levado para o hospital de Belo Horizonte. Em maio de 2010, Guilherme Carneiro já havia passado por um grande susto em Poços. A aeronave que ele pilotava precisou fazer um pouso de emergência no aeroporto da cidade. Daquela vez, a habilidade do piloto o ajudou a escapar do acidente com vida.